Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Evangelho de Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, os chefes zombavam de Jesus, dizendo: outros ele salvou, salve esse mesmo, se é de fato que é o Cristo, o Deus escolhido. Os soldados também caçoavam dele, aproximavam-lhe, ofereciam vinagre e diziam: se é do rei dos judeus, salva-te mesmo. Acima dele havia um letreiro: este é o rei dos judeus. Um dos malfeitores crucificados insultava, dizendo: tu não és o Cristo? Salva-te mesmo e a nós. Mas o outro repreendeu, dizendo: nem sequer temes a Deus, tu que sofres com a mesma condenação. Para nós é justo, porque estamos recebendo o que merecemos, mas ele não fez nada de mal. E acrescentou: Jesus, lembra-te de mim quando entrar no teu reino. Jesus respondeu-lhe: em verdade vos digo, ainda hoje estarás comigo no paraíso. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Solicito ao senhor secretário que proceda a leitura da ata. Ata da 30ª reunião ordinária do segundo período ordinário da 3ª sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, Legislatura 2017-2020, realizada em 18 de novembro de 2019. Ao 18 dia do mês de novembro de 2019, às 18 horas e 30 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Cineide Santos Menezes, digno presidente legislativo; Jean Pierre Figueiredo, digno vice-presidente; Emanuel Medeiros da Silva e José Francisco Machado Moreira, dignos primeiro e segundo secretário, respectivamente. Amanda Correia Braga Pacheco, Carlos Alindo Banda Boixá, Felipe da Silva Rodrigues, Glauber Pessoa Basso, Marco Alexandre Pinamor Rodrigues, Paulo César da Silva. Portanto, 12 vereadores. Realizou-se a 30ª reunião ordinária do segundo período ordinário da 3ª sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, Legislatura de 2020, registrada a ausência do vereador Pedro Fernandes Praga Freitas. Feita a chamada de presença e constatada a existência do legal, o senhor presidente deu por iniciado os trabalhos da presente sessão. Solicitou ao vereador José Francisco Machado Moreira que realizasse a leitura do versículo da Bíblia. Após a leitura do versículo, solicitou ao segundo secretário que procedesse a leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. Em seguida, solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do vereador Glauber Pessoa Bastos, requerimento 377/2019. Requerendo ao Executivo que destine vaga de carro para a funerária em frente às capelas mortuárias. Requerimento 378/2019. Requer que seja feita revitalização da Avenida Hernando Mauro Peixoto, no bairro do Porto. Do vereador Wellington Figueiredo Coelho, requerimento 379/2019. Requerendo diversas informações do Executivo. E o requerimento 380/2019, solicitando a poda de árvores à empresa Enel. Da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, a indicação 380/2019, solicitando destinação da emenda parlamentar para a pavimentação asfáltica. Do Departamento Financeiro da Câmara, o processo 29.019, encaminhando balancete e receita de despesas da Câmara Municipal de Itaperuna, referente ao mês de outubro do corrente ano. Matérias em pauta para discussão da ordem do dia. Em ato contínuo, a presidência deixou livre a palavra para as breves convocações, fazendo uso de diversos vereadores, entre eles Paulo César da Silva, Wellington Figueiredo Coelho, Jean Pierre Figueiredo, Amanda Correia Braga Pacheco, Carlos Dalito Bando Baixá, Marco Alexandre Pinamo Rodrigues, Emanuel Medeiros da Silva e José Francisco Machado Moreira. Não havendo mais vereadores inscritos para a palavra, o senhor presidente passou o trabalho para a ordem do dia. Em uma única discussão, foram aprovadas por unanimidade dos votos todas as proposições lidas no expediente, na forma do artigo 754 do Regimento Interno da Câmara, bem como foi encaminhado para as comissões permanentes o balancete da Câmara Municipal de Itaperuna. Não havendo mais matéria para ser discutida na hora do dia, o senhor presidente passou os trabalhos para explicações pessoais. Em seguida, solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura da pauta da próxima sessão. Após, deu por finalizado o trabalho da presente sessão, marcando a próxima reunião para o dia 25 de novembro do corrente ano, no horário regimental, em virtude do feriado estadual em comemoração ao Dia da Consciência Negra, em que é comemorada a data da morte de Zumbi dos Palmares, que foi no dia 20 de novembro do corrente ano.
Nada mais, Breno Tatá. Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral da Câmara, digitou e subscreveu a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Solicito ao primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a sessão ordinária do dia 25 de 11 de 2019. Expediente. Projeto de lei número 1037/2019. Autoria. Prefeitura Municipal de Itaperuna. Ofício número GP 314/2019. Reenvia um projeto de lei enviado através da mensagem número 010/2019, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente do Poder Executivo, objetivando modernização e reforma de aquisição de equipamento esportivo para o ginásio poliesportivo de Itaperuna, aditiva contratual GEF-011/19, para execução de reforços dos degraus da arquibancada existente, visando estancar as infiltrações da estrutura de concreto, objetivando plena utilização solubre do centro de lutas, previsto no contrato de reforma número 0333-066/29 de 2010. Convênio número 74-2029/2010, firmado entre a União, por intermédio do Ministério dos Esportes e a Prefeitura Municipal de Itaperuna, no valor R$ 115.024,46, acompanhado os processos administrativos pela Prefeitura Municipal de Itaperuna, 16.998/2019, número também 00.0134/2019, 088.49/2019, com devidos documentos juntamente pela Secretaria Municipal de Planejamento. Projeto de lei número 1041/19, autor Cineido Santos Menezes. Projeto de lei dispõe sobre a implantação do programa médico nas creches do município de Itaperuna e das outras providências. Projeto de lei número 0.1142/2019, autor Cineide Santos Menezes. Projeto de lei que institui meia entrada para professores do ensino público municipal e estabelecimentos que promova lazer, empreendimento e difusão à cultura. Projeto de lei número 1043/19, autor Mesa Diretora, projeto de lei complementar que institui o plano de licença médica número 0291/19, autor Rony de Souza Pinto. Apresento atestado médico do dia 13 de novembro do corrente ano, conforme verifico o atestado médico em anexo. Requerimento número 0382/19, autor Jaime Ferreira de Figueiredo. Requer a volta da senhora Aide Braga para a presidência do consórcio de saúde. Moção de aplauso número 0383/19, autor vereador Glauber Pessoa Basto. Moção de aplauso encaminhada ao senhor Paulo Pessoa e à senhora Raquel Pessoa. Moção de aplauso número 0385/19, autor vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas. Moção de aplauso encaminhada às senhoras Henrique Carneiro de Oliveiras, Marco Júnior Coquito, casal Guimarães. Moção de aplauso 0388/19, autor vereador Jaime Ferreira Figueiredo. Caminho de moção de aplauso a diversas pessoas. Moção de aplauso 0389/19, autor vereador Cineide Santos Menezes. Moção de aplauso encaminhada a senhor André Luiz de Oliveira. Moção de aplauso 081, autor vereador Emanuel Medeiros da Silva.
Moção de aplauso a toda a diretoria do Flamengo pelos dois títulos de dois dias. No sábado e no domingo. Requerimento número 0384/2019. Vereador Glauco Pessoa Basto requer que seja feita aquisição de novos ônibus para atender melhor a população que mora em bairros mais afastados do centro da cidade. Indicação número 0386/2019. Autor, vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas, solicitando uma reforma estrutural em caráter de urgência na ponte do Valão do Cedo, próximo ao cemitério do Boi. Voto de pesar no 0387/2019. Autor, vereador Jaime Ferreira Figueiredo, encaminhou um voto de pesar aos familiares Auzelene Marques Lemos. Pauta para a 32ª reunião ordinária do segundo período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 27 de novembro de 2019. Expediente normal. Indicações de vários vereadores. Matérias em pauta para discussão na hora do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 25 de novembro de 2019. Só isso, senhor presidente. Quero registrar e convidar para fazer parte da mesa o ex-vereador Elias Machado, o ex-vereador Jaels, o ex-vereador Veranil e o ex-secretário de Educação, Luiz Borracha. Quero registrar a presença também do Jair, do ex-funcionário Secardo, Lael, um blogueiro respeitado da Peruna, quem tem muito carinho. E solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer o uso da palavra nas breves comunicações. Com a palavra, vereador Glauco Pessoa Basto. Boa noite, presidente. Boa noite, mesa. Boa noite a todos que estão presentes aqui na casa hoje. Eu, primeiramente, não posso deixar de saudar a todos os rubro-negros de Itaperuna que fizeram uma festa tão bonita, a torcida do Flamengo. Eu quero assinar junto com essa moção de aplausos hoje para o time do Flamengo, uma coisa muito bonita que aconteceu. O Jorge Jesus hoje ganhou o título de cidadão carioca. Eu, se eu tivesse oportunidade, gostaria de dar um título cidadão a ele itaperunense, mas eu posso até convidar, mas eu não sei se eu vou ter sucesso. Mas eu gostaria muito de cumprimentar principalmente os torcedores, aqueles que fizeram a festa bonita, aqueles que puderam comemorar, aqueles que perderam a voz, assim como eu, tanto no sábado que chegou no domingo, não tinha nem voz mais para tanto comemorar. E também, em especial, aos itaperunenses que foram a Lima. Nós tivemos muitos amigos que foram. Gostaria de cumprimentar meus amigos Vinícius Gregório, o Aldo, o Adilto, o Oswaldo, o Pedro Santana, o Dr. Bruno, o Vinícius, o Agostinho, o Matheus, o Lucas Louros, que é o presidente da torcida do consulado aqui em Itaperuna. Então, gostaria de pedir uma moção de aplauso para todos eles também. Teve uns que pegou um avião no Rio, foram para o Acre, do Acre, pegaram um ônibus de 500 quilômetros e entraram a floresta dentro para depois pegar um outro avião para conseguir chegar em Lima. E são itaperunenses, amigo nosso, fora a viagem daqui para o Rio. Então, a gente não pode deixar de homenagear a todos os flamenguistas aí que fizeram uma linda festa aí. Eu gostaria também, presidente, de solicitar, antes de solicitar, nós aí estamos cientes que agora mudou o prefeito, doutor Marcos Vinícius, na sexta-feira ganhou uma liminar, ganhou no STJ o retorno ao poder da prefeitura de Itaperuna. E nós, aqui na Câmara, estamos atentos a tudo que está acontecendo. Eu, inclusive, estive já na prefeitura hoje, pude cumprimentar o prefeito anterior, o Rogerinho, e também cumprimentei o doutor Vinícius, que é o prefeito eleito de Itaperuna, e na oportunidade eu conversei com o doutor Vinícius para ele aprender dos erros que foram no passado, esse tempo que ele ficou aí, 8 meses, para tentar melhorar administrativamente a prefeitura de Itaperuna, que nós precisamos muito. Itaperuna, a gente precisa focar em relação à saúde, melhorar as questões da saúde, deixar o pagamento dos médicos em dia,
melhorar a situação de abastecimento de remédio, muita coisa que precisa em relação aos exames, muita coisa precisa ser feita. Em relação também ao tapa-buraco, ele me adiantou que ainda essa semana vai mandar 4 caminhões de asfalto que ele conseguiu, parece, também para melhorar a situação de Itaperuna. E nós temos que pensar para frente. Falei com ele, doutor Vinícius, aprenda com o que houve de errado no passado para não cometer o mesmo erro. O povo que não conhece a sua história está fadado a fazer os mesmos erros do passado. Então, agora é hora de olhar para frente. Itaperuna precisa progredir, precisa crescer. E aproveito e chamo a atenção, a gente nem sabe ainda quem vai ser secretário, quem não vai, mas quem for assumir secretaria, vamos trabalhar de manhã, de tarde, de noite, que o povo de Itaperuna precisa de pessoas sérias para atender a população, para atender os anseios do que nós precisamos. E nós precisamos dos políticos, neste momento, cada vez mais, que os políticos sejam comprometidos com o povo, com a população. E isso que Itaperuna precisa. Então, eu gostaria de cumprimentar todos aí que vão fazer parte aí do time, e também nós, vereadores, vamos estar aqui cobrando, fazendo o nosso papel de cobrar, de fiscalizar, continuar fazendo os requerimentos. O Glauber não vai subir da tribuna, não vai sumir da tribuna, o Glauber vai continuar cobrando, o Glauber vai continuar fazendo os requerimentos que precisam ser feitos ao Executivo. Porque se nós aqui relaxarmos, lá também pode relaxar. Então, não pode. Nós temos que continuar firme para Itaperuna melhorar, certo? E é assim é o meu desejo. A população de Itaperuna não tem... O administrador do Poder Executivo de Itaperuna não tem sequer o direito de errar. Tem que trabalhar. Doutor Vinícius, tem que pegar de manhã, de tarde, de noite, trabalhar, e o secretariado também, e nós aqui temos que fiscalizar, legislar, trabalhar para tentar mudar o jogo que Itaperuna se encontra hoje. Nós precisamos de uma Itaperuna para crescer em relação também à educação, em relação a toda a área da prefeitura, principalmente o que mais nos tem sido cobrado, que é a relação à saúde, relação ao hospital. Espero também, aconselhei ele, chama o hospital logo, um dos primeiros atos, chama o hospital para conversar, para saber o que precisa ser alinhado. Não pode faltar diálogo, em nenhum momento pode faltar diálogo da Prefeitura de Itaperuna. Nós não podemos errar por falta de diálogo. Nós podemos acontecer alguma atitude errada, algum direcionamento errado, alguma coisa que foi feita errada. Mas o diálogo não pode ser interrompido, seja com o hospital, seja com os fornecedores da Prefeitura de Itaperuna, seja com todas as pessoas. Eu tive hoje também, que eu não posso deixar de solicitar, a cobrança para a limpeza do valão do João Bedim, hoje me pediu. Então, vamos reforçar de novo para limpar os valões da cidade. Está chegando o verão, essa questão dos mosquitos, da dengue, isso tem que ser investido. Eu fiz aqui um requerimento para saber dos 28 milhões que o governador entregou um cheque na mão do prefeito anterior, interino, o Rogerinho. Eu quero saber se esse dinheiro chegou, ele foi aplicado em quê. Então, nós temos o direito de saber, e nós vamos saber. Tá? Vou continuar fazendo o meu trabalho. As pessoas podem contar com o Glauber, seja aqui, seja na rua, seja em qualquer lugar. Eu estou integralmente, 24 horas, à disposição do povo de Itaperuna. Só isso, presidente. Muito obrigado. Tenham todos uma boa noite. Com a palavra, o vereador Jaime. Senhor presidente, meus dois companheiros da mesa diretora, funcionários desta casa, imprensa, escrita, falada, amigos aqui presentes, senhoras, senhores, eu quero começar minha fala dizendo que quando a gente ouve um vereador, como o Grob, falar, é o pensamento nosso. Eu quero dizer que no início do mandato, Vinícius, eu cobrei muito dele. E naquela época, eu fui atendido
com as duas pontes lá em Raposo, porque eu fui o vereador mais votado lá em Raposo, com 173 votos. E eu, em consideração a todos meus amigos que levaram o meu número na urna, eu trabalhei fazendo as indicações, basta ver a minha pasta, que está bem alta. Fui atendido também pelo prefeito Vinícius, secretário de saúde, Oliver, na clínica infantil. Essa clínica infantil está bombando, está atendendo as crianças da melhor maneira possível. Isso é uma conquista que fiz. E eu continuei fazendo as minhas reivindicações em prol do nosso povo, em prol do nosso município. Está chegando o final do ano. Então eu achei por bem já começar hoje nessa reunião mostrando o que o vereador Jaime Pereira fez, o que eu solicitei e não fui atendido. Quer dizer, o povo não foi atendido porque eu represento aqui o povo do nosso município. Por exemplo, nós pedimos o contorno da cidade ao deputado Jair, porque por volta de 5 horas é difícil a gente sair daqui e chegar até na rua Zulamite Bittancourt, no final da Avenida Cardoso Moreira, desse horário. Já aconteceu comigo de demorar 1 hora daqui até lá, um trajeto, pouco mais de 1 quilômetro. Há necessidade de o contorno da cidade, que os políticos vêm debatendo isso há muitos anos. E eu solicitei isso aí, que eu acho uma obra importantíssima, uma obra de governo estadual, para atender o povo do nosso município. Solicitei também o asfalto do bairro Piteiro, ligando Itajara, passando pela Salgada, chegando até na estrada de Lar do Muriaé. É outra solicitação importantíssima. Solicitei a iluminação do Carulo até a Capelinha. Os nossos amigos que passam ali 10, 11 horas da noite, está correndo risco pela escuridão ali. E eu quero dizer, meu tempo é curto, presidente, eu vou simplificar. Afasta-se o prefeito Vinícius, não é isso? Entra o interino Rogerinho. Eu continuei fazendo as nossas solicitações. Solicitação essa que o povo não pode ficar sem ela, por exemplo, a volta do carro fumacê para matar os insetos, os vírus, por exemplo, chikungunya, dengue e tudo mais. As ambulâncias que saiu, tirou dos distritos, atingindo até a lei federal. A lei federal diz, a lei maior, que todo governante tem que dar direito do seu povo de ir e vir. Se não tem ambulância no distrito, que é bem afastado da sede, que direito que o governante está dando ao povo de ir e vir? Está burlando a lei. Então nós solicitamos isso tudo. Mas quero dizer aos meus amigos que nunca fiz nada que viesse a travancar a gestão do prefeito Rogerinho. Sou presidente da Comissão de Finanças e Orçamento, quando a matéria batia lá, em prol do nosso município, eu, vereador Hélito Paulo César, fazendo parte da comissão, uma das mais importantes, nós demos todo o parecer favorável imediatamente. Nós temos 45 dias de prazo para dar parecer numa matéria. E muitas das vezes, né, vereador Paulo César e Hélio, nós demos parecer com 5 minutos para não atravancar a administração do prefeito. Para ajudar, nós fizemos isso. E eu quero dizer agora que assumiu o prefeito titular. E eu quero dizer, da mesma maneira que eu trabalhei com o prefeito Rogerinho, eu quero trabalhar com o prefeito Vinícius. Tudo que vier para esta casa, para o bem do município, conta comigo. Agora, o que não for,
em prol do município, ou alguma coisa que pode deixar a desejar, não conta com o vereador Jaime Ferreira, não. Não sou melhor do que ninguém, mas eu quero dar uma satisfação no término do meu mandato, que eu cumpri o meu mandato, obedecendo às leis. Todo político, quando ele vai tomar posse, ele faz um juramento de cumprir as leis. Mas em cada 10, é um ou dois que cumpre, os outros deixam a desejar. Não sou melhor do que ninguém, mas eu pretendo continuar cumprindo as leis daquele juramento que eu fiz quando eu cumpri a posse. Trabalhar fiscalizando e obedecendo principalmente as leis. Eu não tenho nada contra prefeito que saiu nem prefeito que entrou, mas eu sou um vereador muito independente, porque eu não trabalhei nem para o prefeito que saiu e nem para o prefeito que entrou. O povo me mandou para aqui confiante que eu vinha para aqui para trabalhar. E assim, concura, presidente, vereador, assim eu quero fazer. Eu queria até citar todas as reivindicações que eu fiz em prol do nosso povo, em prol do nosso município. O presidente já, inclusive, me chamou a atenção que o nosso tempo é muito curto. Até pretendo, na explicação pessoal, dar uma continuidade. Mas já que nós estamos aproximando o final do ano, eu quero desejar para todos aqui presentes, toda a comunidade itaperunense, um feliz Natal para todos. Que Deus proteja a todos nossos amigos, a todos nossos companheiros. E mais ainda, eu peço que Deus dê vida a todo itaperunense, para que todos continuem fiscalizando o mandato do vereador Jean Ferreira. Se eu não tiver contribuído para o crescimento da cidade, que venha para as redes sociais, que venha na casa e me critique, porque é um motivo, muitas das vezes, a crítica ajuda a gente trabalhar mais e ajuda a gente aprimorar o que a gente pretende. Então, eu quero, não posso esquecer de parabenizar, né, nosso companheiro Zé Carlos, Felipe, Aninha, todos aqui presentes. Eu não posso esquecer de parabenizar todos os flamenguistas. Foi uma vitória, algumas vitórias. Campeão brasileiro, campeão da Libertadores, no Rio não, que é verdade. E pode chegar a ser campeão do mundo. Então eu quero parabenizar todos os flamenguistas, estão de parabéns. E mais uma vez, eu quero nas nossas reuniões continuar dando testemunho do trabalho que fiz aqui. E quero agradecer todos os vereadores, todos os funcionários da nossa casa, pelo apoio que tem dado ao vereador Jaime Ferreira. Eu não sei se é porque eu sou o mais velho, porque eu sou talvez o mais bonito, mas eu quero agradecer a todos. E hoje eu estou vendo a casa aqui com muitas pessoas de bem, que volte outras vezes. Que Deus dê vida e saúde a todos vocês. E é um prazer para nós poder contar, né, presidente, com todos aqui presentes. Muito obrigado a todos. Com a palavra, vereador Paulo César da Silva. Alô, alô. Boa noite a todos os presentes, senhor presidente, senhores vereadores, funcionários dessa casa, todos que nos assistem pelas redes sociais, 103 FM. Eu venho aqui também, já que o Jaime falou, o Grau, a gente tem que parabenizar o time do Flamengo, os flamenguistas, né? Essa vitória de 38 anos na espera, 10 anos do Campeonato Brasileiro, e a gente sabe que muita gente ficou muito feliz e que essa alegria possa se transformar em mais coisas para o Brasil. E o Brasil tem muita coisa triste, né, de violência, e isso os flamenguistas, né, e que os outros times também possam ter essa alegria. Quero parabenizar também o prefeito Marco Vinícius pela sua volta, e que foi a justiça deu a liminar, o STJ, e continuar fazendo os pedidos
Coisa que eu já fiz um pedido aqui anteriormente, estava sendo analisado, mas aí foi parado nesses últimos 8 meses, para que faça um estudo de viabilidade de trânsito ali na rua Darcy Vargas e perto da pracinha do Fiteiro, porque com o advindo do mercado Rafinha, que foi uma grande coisa ali para Niterói, para o Fiteiro e para Itaperuna, só que ali começou, deu uma complicação de trânsito. E a gente já tinha feito esse pedido, já está na Secretaria de Trânsito analisando, mas eu acho que foi parado, e que possa fazer uma viabilidade de trânsito ali, ver o que precisa ser feito para que aquele trânsito não fique parado igual está em certo horário de pico. E até peço que o meu amigo Jaime Ferreira assina comigo, a gente é um vereador do bairro, ele mora ali perto, a pracinha também tem alguns problemas que pediram ali, quebra-mola, porque vem até chegar na ponte, a travessia ali da farmácia e dos barzinhos ali, que funciona muito bem naquela praça. Então a gente precisa disso, então que a Secretaria de Trânsito, o Departamento DEMUT, possa fazer um estudo para ver o que pode ser feito ali na Darcy Vargas, da ponte até depois do Mercado Rafinha. E também várias pessoas aqui, a gente tem o vereador que é o Nandi, o Grauber, a Amanda mesmo também, lá da CEAB, também já morou na CEAB, e a gente, eu como tenho, sempre tive uma votação muito boa na CEAB, tem muitos parentes, amigos lá, tem muitas pessoas pedindo que façam a viabilidade também na rua José de Assis Barbosa, para saber como na Vinhosa foi feito mão única e ficou muito bom, a proteção ficou muito boa para a comunidade ali da Vinhosa, e muitos moradores lá da CEAB têm pedido para que estique a parte da José de Assis Barbosa como mão única. Mas como a gente não tem essa decisão, não pode ser a gente, vereador, pedir que faça, que tem que ser o órgão certo, que o DEMUT pode fazer um estudo com os moradores, com os comerciantes, para que não faça uma coisa desagradável para alguém, que faça um estudo de viabilidade para isso nessa rua também. E que os vereadores citados possam assinar comigo também esse pedido. E um outro pedido, também de viabilidade de rua, que a gente já viu, já estudou e estava estudando para ser feito, várias pessoas no passado já devem ter conhecido, a rua Custódio de Souza, ali no bairro Niterói, logo depois da ponte, perto do Ilha Cisne ali e da drogaria 1º de Maio, aquela rua, aí uma coisa muito simples, até pessoas que não conhecem trânsito, vê que aquela rua não é para saída para cima da 1º de Maio, é uma rua que teria que ser entrada para o bairro, de vez em quando dá um tumulto danado ali perto, tem que inverter aquela contramão da rua Custódio de Souza, no bairro Niterói, que o DEMUT possa fazer esse estudo, que eu acho que vai melhorar muito o trânsito ali da 1º de Maio, e o bairro Niterói vai ficar mais ágil para você entrar no bairro Niterói. Outra coisa que eu quero falar aqui, o novo prefeito chegando, é que a gente reclamou da ciclovia na Avenida Senador Francisco Tatinoco, pedimos que fosse parada aquela obra, que fosse estudar de novo, fosse perguntar à população do bairro Niterói, os comerciantes. A gente acha, e todo mundo acha, que a ciclovia tem que ser no calçadão, uma parte do calçadão que é no centro, não era na Beira-Ri. A Beira-Ri era para fazer ali, organizar, melhorar ali a Beira-Ri, mas como um calçadão para passeio. A rua está sendo estreitada, não vai poder ir e voltar carro ali. Os comerciantes já estão desesperados, a população não quer, só que a prefeitura mesmo assim continuou. Peço que o novo prefeito possa fazer uma viabilidade ali de novo e que possa ver o que pode fazer para não estreitar a rua igual está sendo estreitado. E aqui que a gente já tinha pedido muito, a iluminação pública tem 30 dias que não troca uma lâmpada, a gente tem reclamado da rua Bigaú Teixeira Pinto, na Carlos Fernandes, em várias ruas do município, e até hoje não foi resolvido. Que a gente peça que o novo prefeito entre e que assine esse contrato, ou que faça um contrato de emergência, porque está ficando muito perigoso na cidade de Itaperuna sem essa iluminação. E os tapa-buraco, que tem mais de 8 meses,
que tome uma decisão, que faça um projeto, que faça o que precisar para comprar esse asfalto para começar esse tapa-buraco. Mesmo a gente sabendo que já passou o tempo certo, que era de maio a setembro, mas não foi feito no tempo certo, só que a população não aguenta mais. E fazer o pedido para o DENIT. O DENIT é fazer o tapa-buraco da BR-356, que é toda, que uma parte da BR já tem muitos buracos, inclusive na Avenida Cardoso Moreira, na Coronel José Basso, Rua Coronel José Basso, na Avenida Zulamit Bittancourt, Avenida Presidente Dutra e na Avenida Carlos Pinto Filho. Porque aqui dentro do município, mesmo assim, a responsabilidade do DENIT, em frente à Leite Glória, então, na Presidente, não está como passar, não está dando como passar naquele local ali de carro. Então, que pudesse fazer esse pedido ao DENIT. E, então, por hoje é só. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Wellington. Uma boa noite a todos os presentes, a todo o povo itaperunense e a todos aqueles que nos acompanham pelas redes sociais. Eu quero fazer um agradecimento aqui nessa noite ao Luciano e toda a equipe que eu reivindiquei aqui nessa casa por muitas vezes a limpeza da vala do João Bedim. E graças a Deus foi realizada essa limpeza. E agradecer a Zaninha também, que é uma moradora de lá, que constantemente estava lutando, pedindo para que fizesse a limpeza lá, porque estava prejudicando a todos os moradores lá. Qualquer chuva que dava, não precisa ser uma chuva muito forte, estava jogando água para fora, estava terrível a situação daquela vala lá no João Bedim. E quero pedir ao novo secretário de obras e ao prefeito Dr. Vinícius, o mais rápido possível, que seja feita a limpeza do valão do frigorífico. É lamentável a situação do valão, precisa urgentemente a limpeza. E quero fazer um pedido aqui nessa noite à Secretaria de Obras, que vê a possibilidade, o mais rápido possível, que seja atendido na rua Cândido Fontes, número 106, Matinada, bairro São Francisco ali. Um esgoto estourado está causando grandes transtornos àquela localidade. A rua está toda uma sujeira imensa, invadiu a rua toda, está lamentável a situação, está crítica a situação. Desde já agradeço pela oportunidade, uma boa noite a todos. Com a palavra, vereador Casalito. Senhor presidente, senhores vereadores, funcionários desta casa, povo de Itaperuna. Senhor presidente, serei breve também na minha fala hoje. E eu quero dizer a todo o povo de Itaperuna e distrito que esses 8 meses do Rogerinho à frente da prefeitura foi o melhor momento da sua carreira política. Eu, particularmente, pude ver de perto o compromisso e a seriedade de Rogerinho com o bem público. Não se curvou diante da corrupção, pedido de cargos e de secretaria. Ele foi firme na sua carreira política, visando apenas o bem-estar do povo de Itaperuna. A prefeitura estava com a maioria dos fornecedores atrasado. Hoje temos uma prefeitura que recuperou o seu crédito, passando a ser respeitada. Talvez amanhã, o prefeito que estava afastado por denúncia de superfaturamento vai pegar uma prefeitura diferente da que deixou para o Rogerinho. O prefeito Rogerinho, quando entrou na prefeitura, no dia 25, uma das funcionárias da Secretaria de Educação diz: Rogerinho, está faltando gás nas escolas. Faltava água no distrito por causa de insumo, não tinha material para limpeza da água. Merenda escolar. Antigamente a merenda escolar era aquela que tinha que vir no caminhão do Mesquita, da prefeitura de Mesquita, onde era uma merenda enlatada, uma merenda feita em conserva,
E eu não sei se vocês se lembram do secretário de Educação França nessa casa, onde ele disse que talvez no orçamento da educação tinha uma merenda de 11 milhões de reais, mas que se gastava 5 milhões e pouco, 6 milhões. Então, eu quero dizer a todos vocês que no governo do Rogerinho, nesses 8 meses, fazendo a média, em um ano vai dar 2 milhões e meio de reais. Não chega nem perto de 6 milhões de reais. Nem perto. Merenda de ótima qualidade, carne de primeira qualidade. A secretária de Educação, ela vai ir no local receber as frutas, as verduras e os legumes. Portanto, é uma diferença muito grande em termos de milhões da merenda do governo anterior para essa merenda de hoje. Ele vai pegar uma merenda de qualidade, não teve reclamação de merenda. Kit escolar do município de Itapiruna, 2 milhões e 400 nos 2 anos anteriores de governo. O Ministério Público estava certo quando disse que tem superfaturamento. Por quê? Porque hoje esse kit escolar está praticamente com a licitação encaminhada e ele vai ficar em torno de 800 e poucos mil reais. A secretária de Ação Social, ela não precisou de OS para organizar a Secretaria de Ação Social. O prefeito conseguiu, com os próprios funcionários, organizar a Secretaria de Ação Social. Tinha quase 4 milhões por ano, 4 milhões e alguma coisa por ano, para gerenciar a Secretaria de Ação Social. Não sei para que isso. Não precisa disso na Secretaria de Ação Social. O jornal da publicação dos atos do prefeito no município de Itapiruna, quando o Rogerinho entrou, era 60 mil reais. Hoje o prefeito que está voltando, que saiu e que está voltando, ele vai levar um susto, é apenas 12 mil reais. De 60 mil mensais, passou para 12 mil reais. Tudo isso que eu estou dizendo é fato, é só verificar nos anais da prefeitura. Os royalties de petróleo, que não tinha praticamente quase zerado no município de Itapiruna, hoje tem 5 milhões e 100, mais 1 milhão e meio que vai entrar amanhã ou depois de amanhã, dando um total de 6 milhões e 600 mil reais nas contas da prefeitura. Crédito, dinheiro, nas contas da prefeitura. Aluguéis sociais, todos estavam atrasados desde o mês de outubro. Rogerinho colocou, pagou outubro, pagou novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, até os dias de hoje, os aluguéis estão em dia. Aluguel da prefeitura, nunca pagou aluguel da prefeitura. Os 8 meses de Rogerinho está em dia. Pagamento do funcionário em dia, espero. O dinheiro está nos cofres da prefeitura para pagar os funcionários amanhã. Se Rogerinho tiver tempo, ele paga os funcionários amanhã. Mas se não tiver, espero que o prefeito siga o exemplo dele. Porque os pagamentos dos funcionários eram feitos no dia 5, dia 8 e dia 11 do mês seguinte. Espero que ele continue fazendo o que o Rogerinho fez durante esses 8 meses, pagando adiantado o funcionário. Dia 25, dia 26, sempre nesses dias. O dinheiro está na conta. É só ele chegar lá e pagar os funcionários. INSS e Fundo de Garantia nunca foi pago por esse governo. O prefeito Rogerinho está em dia com o INSS e o Fundo de Garantia dos funcionários. Por que, se não pagava, que tem o dinheiro para pagar hoje? O Rogerinho paga, por que não se pagava? Toda a cerca do campo de aviação, não sei se Amanda sabe disso, eu não sei quanto tempo, Amanda, mas me disseram que a cerca do aeroporto tem mais de 15 anos que não era colocada uma cerca nova ali. É isso mesmo. Então, hoje, toda ao redor do campo de aeroporto do município de Itapiruna, de voo, ele está todo cercado, com 5 fios de arame novos e madeira nova de eucalipto. Todo o cemitério da cidade está impecável, limpo, a não ser o que o Glauber pediu aqui, que é o cemitério de Itajara. No dia que ele fez o pedido, eu tinha falado com os funcionários, o Rogerinho falou com os funcionários, eles iam lá fazer a limpeza. Mas, felizmente, veio a chuva, que nós precisamos de chuva, e a cidade ficou com muita lama e não deu para ir lá limpar.
mas só ficou um cemitério sem limpar. Todos eles estão impecáveis. Vocês que foram lá no dia 2 de novembro, vocês verificaram. Antigamente, isso aqui enchia de creche por falta de pagamento. Todas elas estão em dia. E da mesma forma que a Secretaria de Educação, com a secretária Tereza Cristina, manteve uma merenda de ótima qualidade, a das creches também é um exemplo, é de ótima qualidade. Todos os recursos destinados ao Hospital São José do Havaí foram repassados pelo governo do Rogerinho. É fato, é só verificar na Secretaria de Saúde. Asfalto DENIT, hoje, essa pista principal, o responsável por ela é o governo federal. E é um exemplo daqui de Itapiruna, por dificuldade de licitação. Ele também não conseguiu fazer essa pista principal. Mas está seguro que talvez daqui a 3 dias, 4 dias, 10 dias, fará, porque já está encaminhado para fazer. Asfalto do DR. Foi assinado um convênio com o DR e começou o tapa-buraco na rua Júlio César, né? Já foi assinado com o DR e tem o asfalto. Só não conseguiu por causa das chuvas e teve que tirar o barro. Iluminação. Paulo César, o contrato o Vinícius não vai assinar, não. Já está assinado. E a empresa, me parece que chega quarta-feira. E a posteação principal vai ter 2 carros, um para fazer a iluminação principal e mais 2 carros para fazer os bairros de distrito. Isso já houve licitação, inclusive o Wellington até ficou apavorado porque foi muito barato. Eu achei que ele estava questionando porque estava caro, mas barato. Vamos ver se a empresa vai fazer. Queremos agradecer ao senhor presidente, agradecimento do Rogerinho a todos os secretários, funcionários, cargo de confiança, vereadores que colaboraram e acreditaram no seu governo. As chuvas, Rogerinho quer agradecer a Secretaria de Obras, Secretaria de Ação Social, Meio Ambiente, Defesa Civil, Educação, Agricultura e demais secretarias. Sabemos que tem muitos buracos, tudo preparado para tapar. Tem aproximadamente 7 milhões nos cofres públicos. Quando o Rogerinho entrou, não tinha dinheiro nem para comprar gás. Mas o buraco maior, o que ele encontrou no município, não foi os buracos da prefeitura. Porque o Paulo César disse que há 8 meses a prefeitura está cheia de buraco. Não, Paulo César. Quando ele entrou, já tinha buraco. E muito. E muito. Então, mas o buraco maior, Paulo César, não foi o buraco das vias públicas, foi o buraco do superfaturamento, de não pagar fornecedores que estava dentro da prefeitura. Hoje, esse governo que está voltando, ele vai encontrar uma prefeitura completamente diferente do que ele deixou. Uma prefeitura que não tinha dinheiro para comprar gás, que era pago os funcionários dia 11. Hoje está lá cerca de quase 8 milhões para pagar o funcionário amanhã e quase 7 milhões para tapar buraco no município de Itaperuna. Espero que esse dinheiro seja aproveitado para tapar o buraco de Itaperuna. Existem 2 tipos de saída, senhor presidente, da prefeitura e entrada. Rogerinho está saindo de cabeça erguida. Quem entrou, saiu porque está se defendendo da justiça por superfaturamento. Isso é fato. Ele saiu de cabeça erguida porque o que voltou está respondendo por superfaturamento. Então, sai de cabeça erguida, sem mancha na política. O mal, senhor presidente, jamais vencerá o bem. Eu acredito nisso. Assinado Rogerinho. Aprendendo os erros do passado. O Glaube disse bem, Glaube. Tomara que ele mude. Porque aprender nos erros do passado para fazer um governo melhor. Mas os erros que ele cometeu no passado foi gravíssimo. Porque ele onerou a prefeitura em milhões de reais. Não é aprender. Um cidadão desse, senhor presidente, eu mudaria a palavra. Não é aprender. Quero dizer mais, senhor presidente.
tapa buraco, atraso de médico, isso não é superfaturamento. Isso conclua, não é. Vereador, para concluir, senhor presidente, tapa buraco, atraso do médico, isso não é superfaturamento, senhor presidente. Isso não é superfaturamento. O Rogerinho sai de cabeça erguida e não leva com ele. Ou seja, deixa quem está entrando carregando nas costas cinco ou seis denúncias do Ministério Público. Quero dizer mais, senhor presidente. Ontem eu vi um dos blogueiros, todos eles estão felizes, todos. E um deles disse em bom som, em alta voz, que eu gravei, e ele está aqui. Ele disse que o Rogerinho, na hora que demitiu ele, não olhou para a família dele, não olhou para os filhos dele. O Rogerinho, ele não tem que olhar para isso, ele tem que olhar é para governar todos. Ele tem que governar, é o município de Itapiruna. É o município de Itapiruna. E esse blogueiro, ele disse bem, o doutor Vinícius é bom, porque ele paga muito, ele paga bem. E ele pagando bem esses indivíduos, senhor presidente, ele deixa o povo no caos, igual ele deixou. Então, eu quero, eu, vereador Casalito, quero parabenizar ao prefeito Rogerinho e, graças a Deus, eu falo, lá não tem debochado não, senhor presidente. Lá não tem debochado. A forma que nós entramos, que o Rogerinho entrou na prefeitura, nós vereadores entramos lá, foi diferente no tratamento das pessoas que estavam lá dentro. Tratou todos com respeito, tomou as medidas cabíveis, necessárias, mas tratou todos com respeito. A prefeitura, senhor presidente, infelizmente, está voltando àquela anarquia que levou junto com ele, quando ele foi afastado, de deboche nos meios sociais. Invadiram a prefeitura ontem, invadiram, eles não receberam ainda. Foi aprovado lá, mas não recebeu nada, documento nenhum para entrar na prefeitura, eles invadiram a prefeitura, e isso já foi denunciado ao Ministério Público. Se alguém provar que nada disso aconteceu na prefeitura, que denuncia. Hoje a prefeitura está limpa, ela está limpa. A prefeitura hoje tem credibilidade e espero que quem está voltando por 5 ou 6 denúncias e que sempre afrontou a justiça e o Ministério Público, respeite o Ministério Público, respeite a justiça e para de debochar das pessoas e do povo de Itapiruna. É só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores inscrito para fazer uso da palavra, passo o trabalho para a ordem do dia. Processo legislativo. Projeto de lei 1041, requerente, Cineide Santos Menezes, dado protocolo 22/11/2019. Emenda, projeto de lei dispõe sobre a implantação do programa médico nas creches do município de Itapiruna e da outras providências. As comissões. Projeto 1042, requerente, Cineide Santos Menezes, dado do protocolo 22/11/2019. Emenda, projeto de lei institui a meia entrada para professores do ensino público municipal em estabelecimentos que promovam lazer, entretenimento e estimulem a difusão da cultura. As comissões. Processo 1037/19, projeto de lei requerente, Prefeitura Municipal de Itapiruna. Relatório. A Comissão de Justiça e Redação Final e Finanças e Orçamento, em reuniões na sala das comissões, enfocado em aspectos condicionais que norteia a presente matéria e projeto de lei que autoriza a abertura de crédito adicional e especial no orçamento vigente do Poder Executivo, objetivando a modernização, reforma e aquisição de equipamento esportivo para o ginásio Polo Esportivo de Itapiruna. Aditivo contratual. CF 2018 para execução de reforço de impermeabilização sobre os degraus e arquibancada existente, visando estancar infiltrações na estrutura concreta, objetivando a plena utilização celulube do centro de lutas previsto no contrato do repasse número 0333066/29/2010, convênio Sicov número 742029/2010,
firmada ainda a união por intermédio do Ministério do Esporte, Prefeitura Municipal de Itaperuna, no valor de R$ 115.024,46. Haja visto que a assessoria jurídica dessa casa manifestou-se pela devolução da matéria ao Executivo, que mesmo não era claro quando a matéria foi devolvida, ao Executivo retornou a essa casa. Consta os atos do ofício SPLAN 011/19, justificando a existência patologias ou infratações, calcificações e desplacamento dos concretos, corrosões nas armaduras exposta. Parecer jurídico dessa casa opinou pela legalidade e constitucionalidade da matéria. Sendo assim, essa comissão opina favoravelmente a aprovação do presente projeto de lei. Sala das sessões, 13 de novembro de 2019. Requerente, vereador Hélio Figueiredo Coelho. Pelas conclusões, Paulo César da Silva, Jaime Ferreira de Figueiredo, Carlos Alido Bando de Boixá e Pedro Fernandes Fraga Freitas. Está em discussão? Está em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado em primeira discussão. Requerimento 382/19. Requeira a casa, após ouvir o plenário, seja feito expediente ao senhor prefeito e todos os prefeitos participando do consórcio de saúde Cisnovo, com a finalidade de retorne com a senhora Aide Braga para a presidência do referido consórcio, principalmente porque ocupa tal posição por eleição dos membros participantes. Tal pedido se justifica pelo excelente atendimento que essa senhora sempre deu a todos, procurando viabilizar os atendimentos de forma celere. Sala da sessão, 13 de novembro de 2019, requerente, vereador Jaime Ferreira de Figueiredo e demais vereadores. Está em discussão. Com a palavra, vereador Casalito. Senhor presidente, quem foi o autor do pedido? Vereador Jaime Ferreira de Figueiredo. Quem exonerou foi Rogerinho, foi? Que é o presidente do consórcio. Então, senhor presidente, se possível, eu queria pedir ao vereador Jaime Ferreira que tirasse o requerimento. A palavra está com o vereador Jaime. Mantém ou retira? A palavra, vereador. Presidente, veja bem, nós entendemos que o prefeito não podia ter feito ato de exoneração, porque ela trabalha com meia dúzia de prefeitos, depende se todos assinassem, mas eu até queria chamar a atenção da presidência, essa matéria encontra-se aprovada por 10 vereadores. Então, só queria dizer, nada de querer ensinar, Vossa Excelência, mas quando uma matéria entra com assinatura aprovando de 10 vereadores, ela foi aprovada, já está aprovada com 10 vereadores. E como que eu posso tirar uma matéria que ela não é minha mais? Ela é do plenário. 10 vereadores assinaram favorável essa matéria. Então, eu gostaria de até mesmo pedir, Vossa Excelência, que adie essa matéria, vereador Casalito, para a próxima reunião, porque a matéria não é minha. A matéria é de 10 vereadores que assinaram em solidariedade a companheira Aide Braga. Então, vereador Casalito, em parte eu estou atendendo Vossa Excelência para a gente adiar essa matéria, porque na próxima votação, ela chegando aqui, ela não precisa entrar em discussão, conforme eu já disse. Eu gostaria que Vossa Excelência consultasse a Secretaria da Casa, porque ela já está aprovada com 10 vereadores contra 2 votos, que foi o voto do vereador Casalito, que não quis assinar, e o meu compadre Moreira também, que não quis assinar. O vereador Nantes estava ausente, mas a matéria, em 12 vereadores, teve 10 vereadores que assinaram favorável.
É isso que eu tenho a dizer. Eu só pedi, presidente, a retirada da matéria, porque com a volta do outro prefeito, né, é claro que o Marcos Vinícius vai voltar com a ID. Eu penso assim. Então eu pediria a retirada, porque até para evitar, o vereador, um desgaste até político entre nós, vereadores. Por isso que eu pedi a retirada da matéria. Então o presidente decide o que, que vai fazer com a matéria. Só uma palavra, ela tem que entrar em votação, o vereador, mesmo estando assinado. Já teve caso nessa casa de projeto, inclusive nossos, que tem vereador que assinou e votou contra. Então aqui tem vereador que pode assinar e quer chegar aqui e votar contra. Então a lei manda a gente colocar em plenário em votação. Com a palavra, vereador Moreira. Senhor presidente, senhores vereadores, por casa presente, boa noite, blog, rádio. Eu vou dizer porque eu voto contra e permaneço com o meu voto contrário. Não tem nada pessoal contra a senhora D, mãe da Amanda, com respeito muito. Mas quando começou a gestão do Vinícius Itaperuna, em 2017, criaram de imediato Cospe Novo. E naquela ocasião eu fui contra, por quê? Assim fala as leis. Quando você cria uma secretaria, cria um órgão qualquer, tem que estar no orçamento para ser implantado no ano seguinte. Criar de imediato por quê? Por vaidade do senhor prefeito Vinícius, que não aceitou, porque perdeu a presidência do Cospinó para o Rivelino de Laje, ele impôs e houve ali uma divisão de município. Natividade, Bom Jesus, Itaperuna assumiram a gestão. E aqui nessa sala da presidência, eu tentei questionar com o secretário Alexandre Martins, de saúde, o erro que estava acontecendo. Eu era favorável, sim, que entrasse a matéria na Câmara para ser criado para o ano seguinte. Porque naquela ocasião, o governo devia ao Cospe Novo. E quem ia sofrer com isso era a população. E como de fato aconteceu. Então eu não posso hoje esquecer o que eu fiz no passado, os meus pensamentos e a minha atitude, de o que eu estava favorável. Nada pessoal contra a senhora Aide Braga. Mas lá atrás eu indiquei, ó, está fazendo errado. O que tem que ser feito aqui é criar-se um Cospe Novo para daqui a 2 anos, porque é um consórcio de município. Se afastar 2, 3, 4 municípios, como é que fica o consórcio? Não me ouviram. Levantaram as pressas e falaram assim, deixa para lá, enfim, do voto dele não. Se não precisa do voto dele, não vai precisar do meu voto agora. Então, eu não posso, lá atrás, está gravado, está em vídeo tudo, eu ter um pensamento, uma atitude, e agora votar o contrário. Eu posso ser cobrado por isso. Então, eu voto contra a matéria. Eu sei que essa matéria eu não preciso, porque automaticamente o senhor Vinícius vai voltar com ela, mas não posso eu hoje dar carne à pessoa e amanhã dar pedra a ela. É esse o meu pensamento. O que tem que ser feito? Criar-se um consórcio novo. Tivemos com o neto do consórcio, o município naquela ocasião tinha um patrimônio montado, uma sala montada com equipamento e criou o Cospe Novo e deixou para trás uma dívida terror que não foi paga. É só procurar o neto, que o Nandi acompanhou comigo nas minhas visitas, e questionamos isso. O Alexandre Martins, secretário, vão voltar, não é que se faz dessa maneira, vão criar como a lei manda. E não me ouviu. O Nandi testemunha disso. Então, eu não posso ter um pensamento lá atrás e hoje ter outro pensamento. É só isso. Muito obrigado. Vereador Jean, você vai retirar para a próxima reunião? Põe em votação hoje. Pode. Senhor presidente, mais uma vez, meus colegas vereadores, quero desejar uma boa noite a todos, mas aproveitando a oportunidade desta matéria, a senhora Aide Braga manda aqui uma carta em agradecimento a todos os vereadores desta casa, que é muito importante, é muito importante, é um reconhecimento do trabalho que essa senhora tem dispensado à frente do CIS Novo. E essa Câmara entendendo isso, aonde que nós fizemos isso aí? Pedimos o prefeito para que não mandasse ela embora, que retornasse com a companheira Aide Braga. E ela então fez uma carta. Senhores vereadores, é com imenso prazer
que chego até vocês neste momento para agradecer a moção de confiança na minha pessoa e na minha gestão junto ao Cisnovo. Quero que tenham certeza de que o apoio dado não foi para a mulher Aide, mas sim para cada cidadão itaperunense que bate às portas do SUS em busca de uma consulta ou exame e consegue seu pedido através de uma guia de encaminhamento do Cisnovo. Saibam que este apoio à minha permanência à frente do Cisnovo é um apoio à permanência de uma saúde de qualidade para os munícipes de Itaperuna e demais municípios que integram o Cisnovo. Por muitas vezes, bati as portas dos prefeitos eleitos nesta gestão, quando da criação do Cisnovo, levando até eles nossa ideia de saúde consorciada. O deslocamento era realizado com meu veículo e os custos de combustível e refeição pagos com meu recurso. Pagou tudo isso com recurso próprio. Fiz tudo isso porque acreditava e acredito no potencial dos consórcios públicos de saúde como uma ferramenta de apoio às ações do SUS no norte e noroeste do estado do Rio de Janeiro. Com o apoio dos senhores, com o apoio desta casa, vejo que não foi em vão todo o meu esforço para a criação dessa entidade pública comprometida com a legalidade, moral, publicidade e eficiência com os recursos públicos. Obrigado de coração. Podem contar comigo. Assinado, Dona Aide Braga. Então, mais uma vez, eu fico solidário a essa senhora. Olha que pessoa justa. Olha que pessoa honesta, que pessoa digna. Quando ela teve o apoio dessa casa com a simples assinatura, faz uma carta dessa de agradecimento aos vereadores que compõem esse poder. Eu dei uma assinatura a favor da companheira Aide Braga. Hoje, se precisar, eu dou uma, dou cinco, dou dez assinaturas. É muito bonito quando uma pessoa reconhece quando alguém entra em solidariedade a ela. E quero dizer à companheira Aide, seja sempre assim forte. E nós vamos pedir a Deus para que a senhora continue à frente desse Cisnovo. Porque aqui para nós, ela tem feito um trabalho bom, é uma pessoa que atende. Eu quero ver quem pode dizer que foi mal atendido por ela. Pode até não ter conseguido atendimento, mas ela jamais deixou de atender um telefone de alguém ou atender o ser humano na hora mais difícil. É aonde que levou o vereador Jaime Ferreira pedir os meus colegas, que eu quero fazer um agradecimento especial a todos os vereadores, a todos os vereadores desta casa, que assinaram favorável à permanência da companheira Aide Braga. Então, presidente, eu volto a dizer, fica a critério de Vossa Excelência, se quiser atender o vereador Casalito, que a matéria volte na outra discussão, na quarta-feira. E eu gostaria de até mesmo solicitar da companheira Amanda que ela me ajudasse nessa tarefa. Por que a vereadora Amanda? A vereadora Amanda
É uma vereadora também que é bem trabalhando, dedicada, para que a mãe dela se saia bem nessa administração. E é muito bonito, por uma pilha, saber que a mãe ocupa um cargo importante e ter o apoio total do Poder Legislativo de Itaperuna. Eu fico muito satisfeito com isso, muito contente, e deixa para a próxima reunião, que na próxima reunião nós vamos ouvi-la, a companheira Amanda. Então, presidente, se puder adiar a matéria, eu agradeço Vossa Excelência. Então ele pede para tirar a matéria. Adiar para a próxima reunião. Pode tirar. Se ele pediu para adiar, acabou a discussão. Está adiado para a próxima reunião. Obrigado, presidente. Moção de aplauso número 383/19. O vereador infra-assinado propõe à mesa, na forma regimental, após ouvir o plenário, que seja apresentada uma moção de aplauso encaminhada ao senhor Paulo Pessoa e à senhora Raquel Pessoa por seus esforços na organização do primeiro encontro da família Pessoa. Sala de sessão, 6 de novembro de 2019, requerente, vereador Glauber Pessoa Bastos. Está em discussão? Com a palavra, vereador Glauber. Alô, presidente, eu gostaria de, só para somar, que o Paulo, a Raquel, são pessoas muito queridas aqui de Itaperuna, e nesse evento que eles realizaram, eu tive a oportunidade de conhecer boa parte da família Pessoa, que eu não conhecia, e nessa oportunidade nós ficamos muito satisfeitos com a receptividade, com o carinho, não só do Paulo e da Raquel, como todos também da família Pessoa. Então, um alô especial, um abraço especial para o Paulo e para a Raquel. Só isso, presidente. Obrigado. Está em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Requerimento 384/19. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado ao diretor da empresa Autoviação Santa Lúcia as seguintes reivindicações. Que seja feita a aquisição de novos ônibus para atender melhor a população que mora em bairros mais afastados do centro da cidade. E também a manutenção com mais frequência desses ônibus, pois quase toda semana há relatos de ônibus quebrados no meio do trajeto, causando transtorno, atraso com pessoas dependentes desses ônibus para trabalhar ou estudar. Que a presente resposta seja encaminhada a essa Casa de Lei no prazo regimental, disciplinar orgânica do município. Sala da sessão, 13 de novembro de 2019. Requerente, vereador Glauber Pessoa Bastos. Está em discussão. Com a palavra, o Glauber. Vereador Glauber. Eu vou usar a tribuna, presidente. Isso é um tema, boa noite novamente. Isso é um tema, presidente, que às vezes a gente deixa de abordar, porque entram alguns assuntos aqui na casa que às vezes a gente deixa alguns temas de importantes para ser abordados. Itaperuna, nós precisamos de investimento no transporte público. E quando se diz investimento no transporte público, tá, é o requerimento que eu solicitei, é um requerimento solicitando ônibus novos, aquisição para ônibus novos, para melhor atender a população. E quando a gente diz ali que o ônibus atrasa, acontece aquilo, a gente às vezes esquece de um seguinte, não um detalhe, uma coisa que está presente todo dia. De vez em quando eu pego o ônibus e dou uma volta, tem gente até que não acredita, mas de vez em quando eu posto lá e mostro. De vez em quando eu pego o ônibus, dou uma volta, para ver o que está acontecendo e até aproveito a oportunidade para ter um diálogo bem próximo com a população. E quando a gente anda no ônibus, o ônibus ele faz assim, balança para cá, balança para lá, o motorista espera, por quê? Assim como nós dirigimos de carro, o ônibus ele também está enfrentando o problema dos buracos da cidade. Então, quando se tem tanto buraco na cidade, atrapalha o transporte público. E quando se diz em transporte público em Itaperuna, nós precisamos de investimento para colocar uma linha azul. Às vezes, se levantar aqui o debate de colocar um estacionamento rotativo na área central, por que não? Às vezes faz o teste e se der certo, e se melhorar o trânsito da Peruna. Nós precisamos investir para as pessoas poderem utilizar o transporte público. Da Peruna as pessoas não procuram utilizar o transporte público porque às vezes o serviço não está adequado, e o serviço não está adequado porque não tem investimento.
Então, nós precisamos aqui abordar esse tema, não só para pedir, solicitar ônibus novos, também para melhorar a condição do transporte público num todo. Num todo. Então, e para fazer essas mudanças, às vezes colocar uma faixa seletiva, ou às vezes fazer algumas alterações como estacionamento rotativo, e experimentar, já conseguimos, através de uma conquista, até de uma indicação que eu fiz aqui, lutei à época, do aplicativo, e o aplicativo funciona, é o Citamob, o cidadão vai lá, baixa o aplicativo, o ônibus, ele avisa quanto tempo o ônibus vai chegar, quanto tempo o ônibus vai partir, então isso é muito importante. Então, quando se há investimento no transporte público, a situação vai poder ficar menos pior. Mas é claro que quando a gente se depara com a situação das ruas da cidade, isso prejudica a mobilidade. Só isso, presidente, muito obrigado. Continua a discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Moção de aplauso 385/19. O vereador infracinado propõe à mesa, na forma regimental, após ouvir o plenário, que seja prestado moção de aplauso encaminhada aos senhores Henrique Carneiro de Oliveira e Marcos Júnior Coquito Casal Guimarães, ambos estudantes do curso de medicina, de família simples, inspiram os outros jovens a lutar por seus sonhos, enfrentando dificuldades financeiras e estudando com afinco para atingir os seus objetivos. Sala da sessão, 22 de novembro de 2019. Requerente, vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indicação 386. Indico a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhada ao senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Agricultura, em conjunto com a Secretaria de Obras, que faça uma reforma estrutural em caráter de urgência na ponte do Valão do Cedro, próximo ao cemitério do Boi. Sala da sessão, 22 de novembro de 2019, requerente, vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas. Está em discussão? Com a palavra, vereador Nandi. Alô, senhor presidente, essa ponte é perto do cemitério do Boi, é aquela água que passou na SEAB, que veio fazendo um trânsito. Graças a Deus choveu, sei que teve muita gente que ficou, perdeu móvel, mas a gente estava precisando dessa chuva e danificou essa ponte. E lá passa caminhão de leite, entendeu? Os produtores lá. Então, a Secretaria de Obras já mandou um engenheiro lá, aí eles pediram que eu fizesse esse requerimento, que para encaminhar a Secretaria de Agricultura para eles tomar a medida possível lá na SAAB, porque se a ponte ela está trincada, se ela acabar de quebrar, não vai ter como o caminhão de leite passar. Só isso, muito obrigado e uma boa noite. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Voto de pesar 387/19. Indico a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado voto de profundo pesar aos familiares da Eusilene Marci Lembre da Silva, em virtude do seu falecimento ocorrido recentemente. Nossos sentimentos aos familiares. Sala da sessão, 25 de novembro de 2019. Requerente, vereador Jaime Ferreira Figueiredo. Está em discussão? Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Moção de aplauso 388/19. Indico à casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado moções de aplauso aos seguintes pessoas. O senhor Floriano, proprietário da Floriano Turismo, por ter sido tão prestativo, disponibilizando ônibus de forma gratuita para as pessoas que fossem a Campos para fazer a doação de sangue para a senhora Auzilene Lemos. 2. O senhor Leonardo, pela mobilização nas redes sociais em prol da senhora Auzilene Canto. Auzilene Canto, aos doações de sangue. 3. A senhora Valéria, pela mobilização financeira para ajudar no custeio e tratamento da doença da senhora Auzilene. Sala da sessão, 25 de novembro de 2019, requerente vereador Jaime Ferreira de Figueiredo. Está em discussão, com a palavra vereador Jaime. Quero dizer mais uma vez a todos os meus amigos, às vezes eu posso até ser mal compreendido porque uso da palavra diversas vezes,
porque a matéria é de minha autoria e eu quero argumentá-la. Essa matéria, presidente, ela é muito especial para o povo de Itaperuna. Essa dona, ela era funcionária da nossa prefeitura. Foi exonerada. Foi exonerada pelo interino Rogerinho. E ela reclamou naquela ocasião que ela estava doente, com leucemia. Com leucemia. Então, com poucos dias, começou o tratamento. E ela perdeu aquele recursozinho de seu vencimento. Não teve recurso para fazer o tratamento necessário. Mandaram ela para Campos. Ela foi para Campos. Chegou lá sem condição nenhuma. Sem recurso financeiro nenhuma. Porque perdeu o seu ganha-pão, perdeu o seu emprego. Aí que entra essa moção de aplauso. A situação dela de leucemia, agravando. Os médicos acionaram a população de Itaperuna que ela precisava de doadores para doar sangue para ela. E o senhor Floriano, que é conhecido, o homem do táxi, de van, de ônibus, sabe o que ele fez, presidente? Paiou 18 doadores de sangue e levou em Campos para doar sangue para essa senhora sem cobrar sequer uma gota de gasolina. De graça fez isso. O companheiro Léo arrecadou alguma coisa para poder levar pelo menos um biscoito para ela. A Valéria, pela mesma forma. Eu fiquei solidário isso aí. E pude acreditar que o povo de Itaperuna é um povo solidário. É um povo amigo das pessoas na hora mais difícil, que é na hora da dor. É aonde que levou o vereador Jaime Ferreira a fazer essa moção de aplauso. Eu não tenho intimidade, nem conheço o nosso companheiro Floriano. Mas na primeira oportunidade, meu companheiro, que a gente encontrar, eu quero te dar um abraço, com todo carinho, Floriano, e pedir a Deus que te ilumine, você e a sua família, para que continue fazendo esse gesto bom, esse gesto de um coração puro, ajudando o nosso irmão itaperunense. Que coisa bonita que a gente poder falar que ainda tem irmão itaperunense, conforme nós temos aqui um povo humilde, trabalhador e solidário. Eu gostaria que meus colegas votassem favorável essa moção de aplauso. Eu não sou de entrar muito com moção de aplauso, mas essa é de doer. A gente que tem família, numa situação dessa, a gente não sabe como a gente se comporta diante do microfone falar. A gente não sabe se a gente muda a voz, se a gente abaixa a voz, até mesmo se a gente chora. Essa é a realidade. Ver uma irmã nossa itaperunense ser dispensada, ser mandada embora, doente, daí a poucos dias ela faleceu com a doença muito triste. Isso para nós é de estarrecer. Mas nós vamos pedir a Deus para que não aconteça mais isso no nosso município, para que o nosso povo, nossos irmãos, tenham mais consideração. E a gente faz conforme fez o nosso amigo Floriano, o Léo e a Valéria, ser mais solidário. Eu quero, presidente, agradecer sinceramente a todos os companheiros vereadores, antecipadamente, que eu sei que todos vão votar a favor dessa moção de aplauso. Muito obrigado a todos. Está em discussão o vereador Casalito. Senhor presidente, senhores vereadores, eu não poderia deixar de falar, senhor presidente.
O prefeito Rogerinho está saindo. Mas do jeito que o Jaime Ferreira falou aqui, ele colocou... Senhor presidente, eu queria que o senhor, aquele rapaz ali, ó, toda vez ele esteve interferindo na minha fala. Vamos deixar o vereador concluir as falas. Por favor, você poderia... Eu sei que você é da turma do Vinícius, eu te pediria um pouquinho de educação aqui no plenário. Concordo. Tá certo? Senhor presidente, então, eu ouvindo atentamente o Jaime, eu lembrei do Lael que está aqui na minha frente. Eu acho que, da forma que o senhor falou, dá a entender que o Rogerinho foi o responsável pela morte da senhora. O Rogerinho, ele recebe os envios para ele, quando ele dava o seu parecer, exonerava de secretários. Ele não sabia que a senhora estava com leucemia, não. O senhor fez igualzinho, tentando incriminar o Rogerinho, igual o Solael, que foi um dos exonerados, que era fantasma na prefeitura, que está aqui na minha frente. Senhor presidente, então, senhor presidente, se ele continuar interferindo, que ele não pode. Pode sim, a população pode se manifestar. Se eu falar com o senhor. Aqui, poder. Pode se manifestar sim. Mas vamos. Senhor presidente, veja bem, senhor presidente. Queria que o senhor colocasse ordem no plenário. Vamos deixar o vereador. A população pode se manifestar sim. Senhor presidente, eu queria que o senhor colocasse ordem no plenário. Deixa só o vereador concluir. Senhor presidente, queria que o senhor colocasse ordem no plenário. Pode falar, vereador. Do jeito que ele falou ali, quem está nos ouvindo lá fora está vendo. Ele colocou como se o Rogerinho fosse o assassino. Esse cidadão que está aqui, eu queria olhar nos seus olhos. Morreram três pessoas de acidente lá no cruzamento de Natividade. O senhor postou no seu blog. Vamos na matéria, e encaminhou ao blog do Adilson Ribeiro, exemplo, dizendo que as três pessoas morreram em uma das ruas do município de Itapiruna. Porque foi um carro sair de um animal e pegou as três pessoas. Elas não morreram aqui, não. Ela morreu lá no cruzamento da atividade, três pessoas. Isso é mau caratismo. Em querer jogar na conta do prefeito a morte de três pessoas lá no cruzamento da atividade e só dizer que foi aqui no centro da cidade. Isso é mau caratismo. É mau caratismo quando o senhor chega na beira-rio e diz que aquela beira-rio é só uma avenida deserta. Vamos porque matéria, estavam vereador. Fechando a avenida. Mau caratismo, a avenida está aberta. Então, senhor presidente, queria dizer para o senhor que já passou. O prefeito Rogerinho já fez o trabalho dele, já mostrei aqui o trabalho dele, mas estão querendo jogar na conta do Rogerinho, como o senhor Jaime disse, uma morte de uma pessoa. Respeita a pessoa que faleceu, senhor Jaime. Vamos votar na moção de aplauso, mas por que chegar aqui e dizer, exonerou? Ela deixou de comprar o remedinho dela, está dando a entender que ele é o responsável por essa morte. Chega disso, eu vou enfrentar o senhor, vou enfrentar ele, essa turma do Vinícius, aonde for preciso. Não tem medo de vocês, não. Vocês são pessoas mau caráter, que estão invadindo essa prefeitura. É só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Glauber. Presidente, vamos tentar nos ater à matéria, pessoal, porque essa homenagem é muito bonita. Realmente, Itaperuna, nós temos um povo solidário, um povo acolhedor e um povo de bem. O requerimento diz, é uma homenagem ao Léo, que ajudou a movimentar, o Léo da obra, da lâmpada. A Eusilane, infelizmente, se foi, eu lembro perfeitamente, senhor Jaime, naquele discurso que nós fizemos aqui sobre a perseguição, sobre de mandar embora. Eu lembro perfeitamente a Rosilene ficar sentada ali, aonde está o esposo da Amanda, exatamente ali. Ela ficava sentada ali, acompanhando a gente falar, a gente debater, e ela encontrou várias vezes a gente aqui. Eu não entendo da forma que o vereador Casalito entende, eu não acho que o senhor Jaime está colocando aqui que o Rogerinho matou ninguém, não acho isso. Não entendo dessa forma.
Eu entendo da forma que é, a doença, que é uma doença como câncer, inclusive eu tenho um projeto de lei aprovado nessa casa, que acelera o diagnóstico do tratamento do câncer, é uma doença que a pessoa, quanto mais, ela tem que estar bem, tem que estar espiritualmente bem, cabeça boa. E quanto mais ela sofre, e naquele período que ela começou o tratamento, ela foi mandada embora pelo prefeito interino Rogerinho, e ela teve aqui chamando a gente e dizendo que estava sendo perseguida e que foi mandada embora, que ela trabalha, realmente ela trabalhava, e ela se foi. Eu não estou aqui para acusar ninguém. Da outra forma também que o vereador Casalito disse aqui, generalizando, né, a turma do Vinícius, eu acho que nós temos que aqui que respeitar as pessoas que estão no plenário, respeitar as pessoas que são amigas do próprio Vinícius, respeitar a vontade e a opinião de cada um. Agora, há pouco mesmo, eu estava assistindo, o Marquinhos me mostrou aqui, olha aqui, Glauco, uma live do Rogerinho, empresta o celular, por favor, se puder, passa aqui, uma live do Rogerinho, junto com o Adilson, dizendo que o prefeito interino Rogerinho queria fechar a prefeitura e não conseguiu. Ó, prefeito Rogerinho quer fechar a prefeitura, mas o doutor Vinícius está lá dentro. Qual o problema do doutor Vinícius estar lá dentro se o próprio Rogerinho cansou de ir à prefeitura quando o doutor Vinícius era prefeito? Qual o problema do doutor Vinícius lá dentro? Ele assinou algum documento? Ele despachou? Ele exonerou alguém? Não. Ele nomeou alguém? Não. Até porque ele está esperando a publicação. Qual o problema dele ir à prefeitura? Não estou querendo defender, que depois as pessoas saem falando. O Glauco está defendendo o Vinícius. Não! Estou aqui falando a verdade. A gente tem que respeitar as pessoas. Respeitar a pessoa que quer trabalhar. E aqui eu estou acompanhando, aqui eu até tirei o print. Saiu de ontem para hoje. Olha as manchetes do querido até Adilson, que está aqui presente. Prefeito Rogerinho quer fechar a prefeitura, mas o doutor Vinícius está lá dentro. Prefeito doutor Vinícius pode ser afastado novamente. Denúncia de prefeito de invasão na prefeitura, procuradoria nos casos advogados do Rogerinho, entra com a ação da justiça requerendo o doutor Vinícius ser afastado. Os próprios advogados do prefeito entrando com pedido para afastar o Vinícius de novo, porque o Vinícius entrou na prefeitura. Aí você segue. Prefeito Rogerinho acusa o prefeito doutor Vinícius de invadir a prefeitura, acompanhado de vereadores. Eu não estava, e se tivesse também, qual o problema de entrar à prefeitura com um prefeito que foi eleito com 38 mil votos e que chegou na justiça, agora a justiça reconduziu ele ao cargo? Eu não vejo problema nenhum. Eu veria problema se ele estivesse assinando, despachando, exonerando, contratando, ordenando. Até o momento, eu estive lá hoje, estive com o próprio Rogerinho na prefeitura, com o próprio Vinícius na prefeitura, não vi nada disso. E as pessoas querem trabalhar. Então, quando as pessoas querem trabalhar, até para os blogs aqui, como o Casalito disse, do Lael, digo para o Adilson também, vamos tentar colaborar. Se o cara quer trabalhar, está tentando ajudar, pô, sai cinco, em menos de um dia, cinco manchetes aqui em blog, e você vê que a manchete, com certeza, é o próprio Rogerinho que mandou isso para o blog, ou chamou o Adilson e vai, porque o Adilson pega e vai mesmo. Outro dia, o próprio Casalito chamou o Adilson para ir para a porta da minha casa, e foram para a porta da minha casa. Então, eu acho que a imprensa tem que acompanhar, tem que fazer o seu trabalho, mas o momento agora é de muita cautela. Itaperuna agora não tem necessidade, o prefeito foi reconduzido ao cargo pela justiça. Poxa, vamos avaliar, vamos deixar trabalhar, vamos deixar melhorar. Deixar, mas fiscalizando, acompanhando, estando de perto. O que está acontecendo? Agora, pessoas que têm relacionamento com o doutor Vinícius não têm que ser chamadas aqui da forma que foram tratadas, da forma que foram tratadas. Tem que ser respeitadas. Nós estamos na democracia, gente. Tem gente que é doutor Vinícius, tem gente que é Rogerinho, tem gente que é sei lá, Amanda, tem gente que é Glauber. Então, a gente tem que respeitar as pessoas, a vontade, o desejo de cada um, respeitar os jornalistas. Está aqui o Lael, cansei de ver o Lael trabalhando. Eu não acho que o Lael seja nenhum tipo de fantasma, eu acho isso até uma coisa muito grave. Então, essas coisas, essas denúncias, essas ilações graves, tem que dar uma acalmada. Agora é hora de a gente refletir e tentar melhorar o município de Itaperuna, que o povo está sofrendo. Está na hora do povo voltar a sorrir.
Tá bom? Só isso, senhor presidente. Muito obrigado, companheiro. Pô, eu não posso permitir. Eu não posso. Continue em discussão. Está em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Moção de aplauso. O vereador infracionado propõe à mesa, na forma regimental, após ouvir o plenário, que seja apresentada uma moção de aplauso ao senhor André Luiz de Oliveira Nascimento, nascido em 1979. Veio para Itaperuna no dia 1 de setembro de 2018 e desde então realiza nesse município um trabalho social onde faz corte de cabelo gratuito para várias pessoas necessitadas. Sala de sessão, 25 de novembro de 2019, requerente vereador Cineide Santos Menezes. Está em discussão? Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Convite. Conselho Comunitário de Segurança de Itaperuna, 6ª Região Integrada de Segurança Pública, 29ª Área Integrada de Segurança Pública. Convite. O presidente do Conselho Comunitário e os membros nato da 29ª Área Integrada de Segurança Pública têm o prazer em convidar a Vossa Senhoria para a reunião do Conselho Comunitário no dia 28 de novembro de 2019, quinta-feira, no horário de 9 horas, local CIEP 467, Henriette Amado. Endereço, rua Tomé de Souza, sem número, bairro Marechal Castelo Branco, Itaperuna. Convite. A Câmara Municipal de Itaperuna convida a comunidade em geral para participar da audiência pública que será realizada no plenário José Hélio Garcia Brandão, na Câmara Municipal de Itaperuna, situada na Praça Getúlio Vargas, número 94, terceiro andar, centro de Itaperuna, no dia 26 de novembro de 2019, às 19 horas, para apreciação e discussão do projeto de lei que dispõe sobre a segunda atualização e revisão do Plano Plurianual Quatriênio 2018-2021, em conformidade com a Lei Complementar número 101/00, Lei de Responsabilidade Fiscal. Então, estão todos convidados, senhores vereadores, vai ser amanhã, às 19 horas, aqui na casa. O Paulo César estará representando a Câmara de Vereadores, quarta-feira, na Alege, está em discussão. Quem concorda, permaneça como estão. Está aprovado a sua autorização lá. Passo o trabalho na explicação pessoal, no prazo de 5 minutos. Com a palavra, o vereador Jaime Ferreira. Presidente, hoje eu cheguei a esta casa muito tranquilo, conforme eu sempre passo. Não é qualquer coisa que me tira do sério. Mas, presidente, quando o vereador comete uma pauta de decoro nesta casa, maltratando o assistente, chamando de responsável, não sei o que ele falou, está gravado. Isso é pauta de decoro do vereador. Como pode o vereador ofender um assistente que está aqui assistindo a nossa reunião? Como é que trata isso, presidente? Como é que é isso? Como é que é isso? Nós temos que, primeiro, o vereador Casalito, olha bem, ele falou tudo que o prefeito fez de bom. Nós ficamos quietinhos aqui, ele fazendo a média dele. Mas ele, fazendo a média. Como é que ele não fala que o irmão dele tirou a produtividade de aproximadamente 600 pessoas pobres do município de Itaperuna? Professoras de 20, 30 anos de casa, tirando 400, 500 reais de cada família. Isso aí, vereador, meu companheiro, pode levar muita gente à morte, sim. Quantas pessoas pobres que usam esses 500 reais para comprar um remédio de uso contínuo, que agora não tem condição de comprar um remédio. E o que que pode acontecer se essa pessoa precisa de um remédio e não tem recurso para comprar? Pode levar à morte. E quem que é culpado disso? É quem tirou o recurso da pessoa para poder comprar o medicamento. Ou eu estou errado? Ou eu estou errado? A economia do nosso município caiu.
mais de 2 milhões de reais por mês, que tirou do nosso povo. Para de ser mentira. Vem alguém me desmentir? Quando assumiu o prefeito Rogerinho, nós tínhamos ambulância em tudo quanto é distrito trabalhando, atendendo o povo, atendendo até a lei maior, que é a lei federal, dando direito ao nosso povo de ir e vir. Vai lá ver no pátio da prefeitura. Não tem um distrito ser atendido com ambulância. Está tudo lá sem motor, tudo quebrada. Mas quando ele assumiu, tinha as ambulâncias em todo o distrito, não tem mais. Tinha um carro fumacê rodando na cidade para ajudar a população evitar de ser mordida por um inseto, um vírus. Que deu o carro fumacê tem 8 anos que ninguém vê ele, 8 meses que ninguém vê. Ou eu estou mentindo? Alguém está vendo o carro fumacê rodar na cidade? Alguém está vendo ambulância em Raposa ou Retiro, em qualquer lugar, atendendo o nosso povo? Alguém está vendo isso? Ainda bem para quem tirou onda de bom. Massacrou, nunca tivemos um prefeito no mundo que massacrasse tão um povo, conforme esse seu irmão está massacrando o nosso povo. Massacrou, matou o povo de Itapiruna, tirando, contrariando até a Bíblia Sagrada. A Bíblia diz: vamos dar um pouquinho que nós temos aquele que nada tem. Ele fez o contrário, tirou daquele que nada tem, daquele que está em dificuldade. E eu vou dizer por que apertou a economia. Eu estive conversando com diversas pessoas do supermercado. Vou ter que mandar a gente embora, porque a pessoa que perdeu os seus 400, 500 reais por mês, que não é pouco não, é aproximadamente 600 famílias que foi prejudicada. Fez uma conta no supermercado, chegou no final do mês, quando tirou no seu contra-cheque 400, 500 reais, de gente que ganha mil e pouco, 2 mil reais, o máximo, não teve condição de pagar. E aí? É eu que sou responsável por isso? É os vereadores? É o prefeito, seu irmão, seu Casalino? Para que é mentira! Para que eu estou mentindo! Pode falar! Que tem as ambulâncias rodando, qualquer um dos senhores vai lá no pátio. Tem ambulância que nós não sabemos nem onde está o motor dela. Vai lá ver se eu estou mentindo. Então, mas quando ele pegou, tinha 6 ou 7 ambulâncias rodando nos distritos. Hoje não tem uma. Que deu o nosso carro para o baseio e tudo mais. Aí fala que fez economia disso, que deu dinheiro, hein? Ué, na conta dele, a prefeitura tinha que ter uns 100 milhões de reais na conta. Não é verdade? Economizou nisso, economizou naquilo, economizou naquilo. Fez o quê? Vai na secretaria de obra, para ver se tem alguma coisa. Vai em toda a secretaria. Município nunca teve essa condição. Tem os royalties. É para tapar a buracada da cidade. A buracada aumentou. Ou estou mentindo? Então, gente, essa é a verdade. Agora a gente vem fazendo uma moção de aplauso para pessoas que precisam. Eu não citei que prefeito, não. Mas, na verdade, pode fazer um levantamento. Pode fazer um levantamento na cidade. Que muita gente ainda não morreu, mas está passando por situação muito difícil. Porque esse prefeito tirou o ganha-pão de aproximadamente 600 famílias, que precisa, família pobre. Mas em contrapartida, ele ajudou até os outros estados. Os dois mandam chuva, uma do Espírito Santo, outra do estado de Minas. Eu estou errado? Vê se é mentira o que eu estou falando. Menosprezando todos os advogados do nosso município. Tem que trazer gente do Espírito Santo e gente do estado de Minas para ser autoridade em cima do nosso povo. Em cima do nosso povo.
Será que nós não tínhamos, ou nós não temos, um advogado competente para assumir o cargo no governo dele? Agora fica essa bicuinha, dizendo que o prefeito invadiu a prefeitura. Eu estive lá. Não teve invasão nenhuma. Invadir é quando se rebenta uma porta que entra numa sala. Não. Cheguei até atrasado. Quando eu cheguei, estava lá o prefeito, com alguns companheiros dele. Eu fui o último a chegar, fui o primeiro a sair. Conclua, vereador. Mas eu vi lá, presidente, nenhum invadiu porta. Por até na entre-sala, sentaram e ficaram ali batendo um papo, em voz baixa. Não houve nenhum palavrão, não houve nenhuma agressão a ninguém, coisa bonita. Mas a prefeitura foi aberta pelo responsável lá, o chefe, que é o Augusto, e falou que o prefeito era bem-vindo. O que que tem de errado nisso? O que que tem de errado nisso? O homem não invadiu nada, senhor vereador Grau. Ninguém invadiu nada. Agora, isso que está acontecendo em Itapiruna, eu nunca vi na história. Eu sou o mais velho dessa casa. Estou no quinto mandato. Eu nunca vi um prefeito sacrificar tanto um povo. Eu nunca vi. Os senhores já viram? Mandando as pessoas pobres, trabalhando embora. Aí o senhor ali vai pronunciar alguma coisa, coisa ali, tem que dar o pente à pessoa, xinga o sujeito, tudo quanto é nome. Conclua, vereador. Todo cidadão tem direito de pronunciar. Ele tem direito de falar o que quer e não quer que os outros falem nada. Isso aí. Ué, então, presidente, eu agradeço pela tolerância. Não tinha ideia de dar esse desabafo hoje. Mas mediante que eu não citei nada, não falei que Rogerinho matou ninguém. Quem mata é Deus. Embora Rogerinho tenha colaborado muito para isso acontecer. A vereadora Amanda. Boa noite a todos, boa noite, senhor presidente, à mesa diretora, aos senhores vereadores, a todos os assistentes, aos funcionários da casa, toda a imprensa. Eu vou me pronunciar na próxima sessão a respeito do requerimento do vereador Jaime. Muito obrigada aos senhores vereadores. Quero dizer aqui hoje que Itaperuna ela só vai andar, Itaperuna ela só vai desenvolver a partir do princípio que o trabalho for para o povo itaperunense, não for para si. Itaperuna só vai crescer, só vai voltar a crescer quando não houver o ódio, quando não houver o rancor, quando não houver a perseguição, quando não houver a covardia. Porque aqui não é palco da igreja, não, mas acho que a palavra de Deus ela é lida aqui no começo das sessões. E muito me deixa triste, muito me entristece, quando o rancor, quando a birra, quando a picuinha, ela toma conta do nosso município. Porque a palavra de Deus, ela fala, aqui em Provérbios 18, é uma dos versículos que eu quero ler aqui, quando nos permitimos guardar rancor das pessoas, criamos muros que são difíceis de derrubar e que nos isolam dos outros. O irmão ofendido é mais difícil de conquistar do que uma cidade fortificada. E as contendas são como os ferrolhos de um castelo. Provérbios 18, 19. Então, enquanto os corações dos governantes estiverem com rancor, com ódio, com perseguição, Itaperuna vai afundar. E não é isso que eu subi num palanque para conquistar os meus 192 votos, para lutar por Itaperuna e chegar aqui na Câmara e ouvir só ofensas. Gente, vamos fazer Itaperuna crescer. Vamos unir vereadores e lutar pela nossa cidade. Secretarias. Vamos fazer por onde a nossa cidade vem desenvolver e não ir para trás, porque um querendo pegar o lugar do outro.
Que cidade é essa? Nós somos o maior município de uma região noroeste e que está sangrando. Sangrando por conta das perseguições. Quantas coisas deveriam estar acontecendo no nosso município? Mas é isso que está acontecendo. Briga, discórdia. Deus não vai operar num lugar desse. A nossa cidade não vai crescer. Os poderes têm que se unir. Um fiscaliza o outro. Nós temos que fiscalizar, mas nós temos que amar Itaperuna. E assim como a palavra de Deus diz, amar o próximo. Esquece partido. Esquece política. Vamos lutar por uma educação de qualidade, uma saúde de qualidade. As pessoas estão sofrendo, gente. Pelo amor de Deus, chega. Chega de vingança. Isso me entristece como vereadora, porque não foi para isso que eu me candidatei. Eu me candidatei para ver um futuro melhor na minha cidade. E, infelizmente, hoje só tem briga, só tem discórdia, só tem perseguição. Eu não estou falando que é lado de Vinícius ou lado de Rogerinho. São os dois. Infelizmente. Porque eu subi num palanque com o doutor Vinícius, candidato a prefeito, Rogerinho vice-prefeito, e aqui alguns dos senhores vereadores. Pregamos ali no palanque união. E o que, que aconteceu? Desavença, rancor, ódio. E a nossa cidade só vai crescer quando isso mudar. A nossa cidade tem agora, né, até a próxima eleição acontecer, 8 meses. Não são 8 meses para pensar numa campanha, não. São 8 meses para fazer Itaperuna sobreviver, porque ela está afundada. Só que agora a gente não tem que ver PMDB, PSDB, PCdoB. Agora é Itaperuna. Vamos fazer a nossa cidade desenvolver. E cabe a nós, vereadores, amar Itaperuna. As secretarias, a qual os secretários serão colocados, amar Itaperuna. E seguir, não importa qual a sua religião, mas os mandamentos de Deus para que essa cidade se desenvolva. Eu acho que eu nunca subi aqui nessa tribuna com tanta emoção e com tanta vontade de fazer Itaperuna diferente. Mas depende de nós. Muito obrigada. Com a palavra, o vereador Edson de Franco. Mais uma vez, uma boa noite a todos. Itaperuna sofre, Itaperuna sangra. Eu, várias vezes aqui, fiz requerimento aqui pedindo informações sobre os royalties do petróleo, quanto estava se arrecadando, quanto que entrava para o município a arrecadação dos royalties. Por quê? Eu já sabia, já tinha as informações que era em torno de 1,5 milhão a 2 milhões mensal. Então, com esse dinheiro, daria suficiente para pagar a empresa de lixo, para tapar os buracos do município, daria para fazer o saneamento básico do município. O que, que foi se acontecendo? Foi se juntando o dinheiro, o vereador Casalito confirmou aqui, temos lá em caixa 5,5 milhões, com mais 1,5 milhão, Desse mês que vai entrar, vão para 7 milhões de royalties de petróleo. Em 8 meses não foi comprado nenhum caminhão de massa asfáltica. Eu avisei aqui nessa casa, falei, implorei aqui, falei, olha, os buracos só vão aumentando. Esses buracos só vão aumentando no município. Se você for investir, se você for tapar o buraco, ele vai aumentando agora com as chuvas. Graças a Deus chegou agora a temporada, né, os meses das chuvas, e está, graças a Deus, chovendo. Deus está abençoando o nosso município, está chovendo, só que os buracos vão só aumentando. Com esses buracos aumentando, o que acontece? Se você tinha um gasto X para tapar um buraco, você vai ter dano ao erário. A Peruna vai perder dinheiro com isso, por quê?
Os buracos aumentaram muito. Tem buraco em Itaperuna aí que está quebrando, é tudo, está engolindo o carro, está tudo. Itaperuna hoje está se conhecido como a cidade dos buracos. Você não vai nem uma cidade aí do estado do Rio que está igual a Itaperuna, acabada desse jeito. Mas eu avisei, eu pedi aqui por várias vezes. Vamos investir o dinheiro dos royalties todo mês, é sagrado, todo mês ele entra na conta 1,5 milhão, 1,6 milhão, 1,8 milhão. Vamos investir no saneamento básico, vamos tapar esses buracos, não. Guardando em caixa, não faz uma licitação, não compra um caminhão de massa asfalto, não compra nada. Olha o prejuízo que está aí, ó. Esses buracos, além de estar quebrando carro, quebrando moto, dando prejuízo ao povo itaperunense, não só o povo itaperunense, pessoas também que nos visitam, de outros municípios, de outros estados, nós estamos tendo acidente que está morrendo pessoas de Itaperuna, pessoas de fora, quantos e quantos acidentes com esses buracos. Então, eu avisei, eu pedi, por várias vezes aqui nessa tribuna, mas infelizmente não fui atendido. Então hoje, para resolver a situação dos buracos da Peruna, se gastasse X, vai gastar muito mais. Por quê? Porque no momento certo que era para estar gastando dinheiro, não foi gasto nenhum real para tapar o buraco da Peruna, os buracos da Peruna, que não são poucos, são todos os bairros, distrito, e só foi aumentando, que foi 8 meses sem tapar um buraco. Então, é lamentável. Quantas vezes eu vim aqui para essa tribuna implorando, que quando eu me elegi, ganhei, o povo me elegeu, me deu o voto de confiança para mim estar representando aqui, a minha luta foi muito grande para as ambulâncias, o distrito Penha, Aré, Marquinhos de Retiro, pediu muito para Retiro, o Ronin pedindo para Venâncio essa ambulância, o senhor Jaime pedindo para Raposo, e eu pedindo para Boa Ventura também, os vereadores pedindo para Boa Ventura para manter as ambulâncias. As ambulâncias, o que aconteceu com as ambulâncias em 8 meses? Não tem uma ambulância rodando nenhum distrito, as pessoas do distrito sofrendo. Quantas vezes eu vim aqui para essa tribuna implorar a volta dessas ambulâncias? Hoje o senhor já me falou aqui na tribuna. As ambulâncias, tem ambulância sem motor, não sabe nem onde está o motor da ambulância. Tem ambulância que eu tive informação agora que está lá na... Está lá na Chevrolet, ali na chegada de Itaperuna, ali próximo ao Hotel Caiçara, que eu tive informação agora que cerca de R$400, R$500, ambulância seminova, para arrumar. Ela ficou jogada para lá sem arrumar, por causa de R$400, R$500. Então, o carro fumacê sumiu. Ninguém nunca mais viu o carro fumacê nesses 8 meses. Então, é lastimável, é lastimável. Mas falta de pedir, de cobrar, de insistir. Agora, infelizmente, eu não tenho o poder de fazer. A gente tem o poder aqui de fiscalizar, pedir, reivindicar, lutar pelo povo itaperunense, que nós estamos aqui representando o povo. Mas muitas das vezes a gente sofre demais, porque a gente pede, a gente implora, a gente luta pelos objetivos, que não é um objetivo meu, é um objetivo de toda a população de Itaperuna, de todos nós. Mas infelizmente não são atendidos. E muitas das vezes até criticam a gente, nós vereadores. Ah, por que você não tapou o buraco? Olha aqui em volta da sua casa, perto aqui, está lá ó, o frigorífico lá, ó, que gera tantos impostos, paga seus impostos, paga tudo. Vai lá na rua Antônio Cunha, próximo àqueles frigoríficos que você vê, não está tendo condição, está quebrando caminhão, está uma vergonha. Aí os moradores, até os próprios funcionários, é cadê o vereador do bairro? Esses buracos aí estão engolindo esses caminhões e tudo. Mas às vezes não entende que o vereador não tem o poder para tapar um buraco. O vereador ele não pode nem jogar uma massa de concreto ali, que se a pessoa tirar uma foto do vereador fazendo isso, ele vai responder ao Ministério Público, ele está passando por cima do Executivo. Ele não tem o poder de fazer isso. Muitos não entendem. Ele acha que o vereador tem que tapar o buraco, tem que resolver, tem que fazer, mas não é o papel do vereador. Então, é lastimável o que vem acontecendo no nosso município. A Amanda falou muito bem da desunião, da discórdia. Deus não está presente na discórdia, na desunião, na falta de remédio, nessas UBS todas, faltando remédio, no CAPS.
Nunca teve tanto colapso, pessoas que precisam das medicações para fazer os seus tratamentos, faltou-se tudo. Quantas e quantas vezes as pessoas me ligando, pelo amor de Deus, Wellington, reivindica, pede, as combis da saúde, já tem 3 meses sem receber. Nunca deixei de pedir, sempre aqui implorando, mas até hoje não tive informação do pagamento dessas combis, dessas pessoas que fazem esse trabalho, que carregam as pessoas doentes, que levam para fazer hemodiálise, que levam para fazer fisioterapia. Falta de pedir do vereador não foi, não. Falta de implorar, de vir para aqui, para essa casa e pedir, não foi. Então é isso. Agradeço pela oportunidade. Uma boa noite a todos. Quero cumprimentar presente aqui os blogueiros, o Lael e o Adilson, que eu tenho muito respeito, todos os munícipes aqui presentes. Quero saudar também os meus colegas vereadores, funcionários dessa casa, internauta e imprensa. Eu quero, nessa noite, encerrar essa reunião falando do que vem acontecendo no nosso município. Nós estamos indo para o terceiro mandato, como a vereadora Amanda falou, a gente não ganhou, a gente nomejou uma cadeira, uma vereança para viver o que nós estamos vivendo. Nós vivemos em momentos onde tivemos o prefeito afastado, onde tivemos o prefeito retornado ao cargo, e nós ficamos no fogo cruzado. Quando o Rogerinho entrou, era um projeto nosso de onde a Peruna é melhor. Mas eu quero dizer que eu tenho muita tristeza no coração pelo que nós passamos nesses 8 meses, pelo que os servidores da prefeitura passaram nesses 8 meses. Eu quero vir aqui em público pedir ao prefeito que assumiu agora, doutor Vinícius, que retorne a produtividade dos 400, quase 500 servidores, quase 500 trabalhadores que tiraram. Nós mostramos que nessa casa, por lei, que não era bisnieta, as pessoas não poderiam incorporar pela segunda vez, mas incorporou uma vez e receber por lei, pelo Tribunal de Contas. Nós mostramos, trouxemos aqui, essa casa por quase unanimidade, derrubou o decreto do prefeito, ele não respeitou essa casa, manteve o decreto. Nossas ruas estão cada dia mais buracadas, cheias de buracos. Em 8 meses não se tamparam buracos nessa cidade. 8 meses faltando medicamento, 8 meses faltando iluminação pública, não conseguiram. O slogan do prefeito, quando era candidato, era: e o lixo? Ele não conseguiu, com 8 meses, fazer uma licitação do lixo. A equipe que ele escolheu foi covardia, trazer 2 homens de fora do estado do Rio de Janeiro, colocar e mandar no município. Nada acontecia nesse município se o Marcelo, se o Alan não assinasse, não olhasse. A máquina parou, entristeceu milhares de vereadores, de servidores. A gente viveu hoje, nesses dias, uma alegria em massa. Até falar isso é até engraçado, se não fosse, como a alegria do Vinícius voltar por causa disso. Como a Amanda falou, o que faltou nele foi amor para Itaperuna. O que faltou na administração, falta é amor. O que falta é querer ver sua cidade arrumada. Quando nós, vereadores, somos criticados porque nossas ruas têm buraco. Quando nós somos criticados, eu vejo professores que vão passar o mês que vem sem condição de dar um presente melhor aos filhos, porque foi tirado R$400 nele. Então, o pedido que eu venho fazer ao prefeito que assuma agora é que devolva a produtividade dos professores, que retorne o direito deles, que é direito de trabalho, que consiga lidar como servidor, como ser humano, não com números. Porque quando a pessoa vem de fora para cá, não conhece a família, não conhece os servidores, eles estão lidando com o número. Como nós vamos economizar? Como nós vamos fazer? Então, ele não olhou para a família itaperunense, como o vereador Jaime falou. Então, na minha opinião, ele foi medido, ele foi pesado e foi desaprovado como gestor do município. Encerra a presente sessão e marca nova reunião para o dia 27 de novembro de 2019.